Olá, eu estou na agência do Sr. Edson, na fé e na esperança de que vou encontrar a minha alma gêmea, meu companheiro, meu parceiro de vida, alguém para dividir todos os momentos da vida. Sou uma mulher muito alegre, muito extrovertida, gosto muito de dançar, de cantar, sou muito eclética e estou aqui na busca de um grande amor. Beijos. O seu grande amor pode estar aqui. Quer conhecer esse perfil? Fale com o nosso cupido através do WhatsApp 61 98303 8858. Chegou a sua hora de ser feliz. Grupo Anjo Meu, há 29 anos aproximando corações. Mais informações, acesse www.anjomeu.com.br.